Pacheco, toca a bola. Ainda nem sem nenhum grande lance de gol, né, Caio? Só aquele chute em diagonal. E errou o João Ricardo Davidson! Gol do Cuiabá! João Ricardo facilitou as coisas. Saiu jogando errado. Davidson dominou, jogou no cantinho. Aos 18 minutos, abre o placar, mostrando que esse Cuiabá é sempre perigoso, é sempre chato. João Ricardo deu um bico pra frente e foi uma assistência pro Davidson.